Todos nós temos muitos motivos para sermos gratos, mas às vezes a correria do dia a dia nos impede de lembrar disso. E é por isso que agora aqui neste vídeo eu quero convidar a você a dedicar apenas 5 minutos da sua manhã para falar com Deus e ser grato por tudo que você tem na sua vida. Esse pequeno gesto pode transformar completamente o seu dia e atrair ainda mais bênçãos para a sua vida. Então, se você quer começar o dia da melhor forma possível, continue assistindo este vídeo e faça essa oração junto comigo. Se você crê que pela manhã é o melhor momento para você falar com Deus, deixe o seu like neste vídeo e se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito. Ative o sino das notificações para você receber orações diárias aqui do nosso canal. Feche os seus olhos neste momento, esqueça de todos os problemas que você tem enfrentado na sua vida. Todos os dias ruins já é passado. Esqueça tudo, joga fora essa energia negativa que você tem. A sua mente só vai pensar, só vai ter foco naquilo que você quer. Não tenha o seu foco naquilo que você não quer, naquilo que você reclama diariamente. Tenha o foco naquilo que você quer, naquilo que você deseja. Por isso, começar o dia com gratidão a Deus é muito importante para atrair aquilo que nós somos gratos, ainda mais bênçãos para nossas vidas. Senhor meu Deus, neste momento eu me coloco diante de Ti com o coração cheio de gratidão. Agradeço por mais um dia que está para começar, por mais uma oportunidade de viver e ser feliz. Agradeço, Senhor, pela minha saúde, pela minha família, pelos meus amigos, pelos meus trabalhos, pelo meu lar e por todas as bênçãos que eu tenho recebido ao longo da minha vida. Senhor, eu reconheço que nem sempre sou grato como deveria e muitas vezes acabo reclamando do que não tenho, em vez de agradecer pelo que eu já tenho. Mas hoje, eu quero mudar isso, Senhor. Quero começar o meu dia com um coração cheio de gratidão e confiança no Senhor. Peço, meu Deus, que me ajude a enxergar todas as coisas boas que tenho na minha vida e que me ajude a ser grato por todas elas. Que eu seja capaz de sorrir diante dos obstáculos, sabendo que Tu estás comigo em todos os momentos. Que minha jornada seja abençoada hoje e sempre. Que eu possa viver cada momento com intensidade e alegria. Que eu seja uma fonte de luz e inspiração para aqueles que estão ao meu redor e que as minhas palavras e atitudes reflitam a Tua vontade, Senhor. Eu acredito que com o coração cheio de gratidão e positividade, eu posso atrair ainda mais bênçãos para a minha vida e alcançar todas as minhas metas e todos os meus sonhos. Por isso, Senhor, peço que me conceda a sabedoria, a força e a coragem para seguir em frente, sempre confiando no Senhor. Agradeço, Deus, por tudo o que tens feito na minha vida e por tudo que o Senhor ainda fará. Que a Tua presença esteja sempre comigo em todos os momentos do meu dia e que eu possa sentir a Tua paz e o Teu amor dentro do meu coração. Eu oro e agradeço, Senhor, por mais um dia abençoado. Em nome de Jesus, eu decreto, hoje será um dia incrível, abençoado, cheio de amor, cheio de gratidão e de vitórias na minha vida. Que assim seja. Amém. Eu espero que você tenha gostado muito dessa oração que fizemos juntos agora e espero que o seu coração tenha se enchido de graça do Senhor.
Espero que você tenha renovado a sua vibração, que a sua energia positiva esteja presente a partir de agora, neste primeiro minuto. E que essa oração possa ajudar a você a começar o seu dia com mais positividade e gratidão. Se você quer continuar recebendo orações poderosas como essa, não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. E se você gostou, claro, dessa oração, deixe o seu like, comente aqui abaixo o que você está sentindo logo após fazer essa oração. E se você não conhece o nosso canal, eu te convido a conhecer várias orações que já tem aqui no nosso canal, Oração Fé e a Lei da Atração. Clique em um desses 2 vídeos que está aparecendo aqui para você. Obrigado por assistir e a gente se encontra no próximo vídeo. Até lá!